sexta, meus acadêmicos. Vamos lá seguir aqui nosso PicaPix, nosso nonogram. Seguinte, tá aqui na tela a tabela que eu escolhi. Vejam aqui destacadinha na apostila. Vou aumentá-la aqui pra gente poder acompanhar junto. Vocês provavelmente já conseguiram fazer porque já estão craques, né? E a gente vem sempre conversando. Que o melhor lugar pra começar essa nossa tabela de nonogram são aquelas linhas ou colunas que têm os maiores números para serem pintados nelas. Então vejam essas últimas colunas aqui dessa tabela, por exemplo, que me pedem 10. A penúltima linha dessa tabela, por exemplo, me pede 10. Se eu contar lá disponíveis, eu tenho certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na coluna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na linha. Então todas essas que me pedem 10 aqui é garantido para começar. E o que a gente conversou ontem é que quando a gente descobre números aqui nas extremidades da tabela, ontem foi na última linha, hoje está sendo aqui ó, na última coluna, a gente acaba descobrindo às vezes os primeiros e às vezes os últimos grupos das linhas. Por exemplo, nessas duas aqui que eu pintei no canto, eu sei que em toda a linha que eu olhar, esses dois aqui vão ser os últimos grupos da linha. Olha no rodapé, aqui está me pedindo só um grupo de dois para ser pintado. Já tenho dois pintados lá, né? Fechei essa linha, vocês concordam? Posso botar lá pontinho em todos. Mas aqui em cima, ó, a linha não me pede só dois, está me pedindo um espaço dois. Que esse dois aqui, o último da linha, vai ser aquele lá, é certeza. Eu posso até botar um pontinho depois dele para garantir que ele não vira três. Mas onde vai entrar esse um aqui, eu ainda fico na dúvida. Contudo, descobrir os últimos grupos aqui ajudam muito. Por exemplo, aqui é 3 espaço 2, eu sei que o último grupo é 2, posso botar um pontinho. Em cima a mesma coisa, 5 espaço 2, o último grupo da linha é 2, então eu boto um pontinho. 6 espaço 2, o último grupo da linha já é esse 2 que está destacado aqui, boto um ponto para ele não virar 3. Mesma coisa em cima, 3, 1, 2, o último grupo dessa linha aqui é 2, e eu já descobri ele com os 10 que eu fui pintando lá no fim, então boto um ponto. Garanto que esses últimos dois aqui não vão mudar. 2 espaço 2 nessa terceira linha aqui. O último 2 eu já descobri, tá lá no final. Coloco um ponto. E vejam como botar pontinhos é importante. Essa coluna aqui, ó, 2 espaço 1. No começo ela estava toda vazia. Agora esse 2 aqui só cabe nesse começo. E esse 1 já foi colocado lá no final, então... Fechei mais uma coluna aqui. E eu também poderia até olhar para as linhas, né? Vejam aqui, esse 4. Já tem dois pintados, sei que esses dois pertencem ao 4. E não vão poder virar 4 seguindo para o lado direito. Para que esses dois virem esse grupo de 4 aqui, tem que crescer aqui, ó, sentido lado esquerdo. A mesma coisa embaixo. Já tem dois pintados, mas o grupo que está me pedindo é de 3. Não dá para crescer mais para o lado direito, né? Então esse grupo aqui de 2 vai ter que virar 3 para onde? Para cá, para a esquerda. E eu consigo fechar tanto a primeira linha quanto a segunda, e aquela coluna lá que a gente tinha conversado acaba fechando-se também. Da mesma forma que a gente foi descobrindo os grupos da extremidade aqui do lado direito, olhando para cá para o final, ó, como esse 10 aqui foi pintado e depois dele não vem mais ninguém, eu sei que esses quadrados que eu pintei nas colunas são todos os últimos grupos de cada coluna. Então vejam aqui essa coluna, ó, é 1 espaço 1. Esse segundo grupo aqui, ó, já é aquele 1 lá de baixo. Posso até botar um pontinho em volta, sei que ele não vira 2. Ainda não sei onde vai entrar esse outro 1, mas isso eu vou descobrir daqui a pouco. Na coluna do lado, por exemplo, 4 espaço 1. O último grupo lá já é esse 1, né? Então eu posso botar um ponto aqui em cima para garantir que esse grupo não fica diferente, que não vai virar 2. Do lado, 5 espaço 1. O último grupo é aquele lá de 1. Bota um pontinho. E nesse 5 espaço 1, inclusive... Do lado, ó, a coluna me pede só um grupo de 5. Já tenho um pintado lá embaixo, sei que ele vai pertencer a esse grupo de 5, né? Para virar 5 não pode mais descer. Então esse pintado para virar esse grupo de 5 vai ter que crescer para cima. Isso me permite fechar a coluna, que eu fechei aqui com 5. E também me permite fechar essa linha aqui, ó. Se eu tive que pintar, ganhei quadrado nessas linhas. E vejam aqui, 1 espaço 2. Nesse momento eu tenho 1 e 2 lá no final. Então fechei essa linha também. Vocês já perceberam outras certezas aí? Nós temos aqui, mas quero explorar esse jogo. Olhem essa linha aqui, ó. 3 espaço 1 espaço 2. Nesse momento, o último grupo lá de 2 já apareceu, né? Falta o grupo de 3 e o grupo de 1. Os espaços que sobram, não dá para botar todo mundo junto aqui no meio, ó. 3 e 1 juntos. Então, o que que eu sei? Primeiro vai ter que aparecer o grupo de 3 aqui antes. Depois o grupo de 1 aqui em um desses no meio. E o 2 já está colocado lá, né? Mas que esse 3 só cabe aqui nesses 3 primeiros espaços, é uma certeza.
O que facilita essa minha coluna, por exemplo, que tem um e um, ó, já tem um pintado e um pintado lá embaixo. Não cabe mais ninguém aqui, né? Essa coluna aqui, ó, que tinha 5 espaço 1, a gente tinha visto ela, ela dava certeza antes, mas eu queria trabalhar essa ideia aqui de não precisar fechar a linha. Mas 5 espaço 1 aqui eu não tenho outra maneira de fazer se não for assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos pintados, aquele 1 que eu já tenho lá embaixo. Algumas linhas ficam imprensadinhas, acontece isso também aqui, ó, nessa linha. Como ficou esse 5 e 1 aqui, esse 6 e 2 acontece também. O 2 lá do final já está colocado. Esse grupo de 6 não tem como ser diferente se não for 1, 2, 3, 4, 5, 6, os únicos quadrados disponíveis ali. E aí a gente vai variando, hora vai uma linha, hora vai uma coluna. Vejam essa linha daqui, 2 e 2, por exemplo, já tem 2 colocados lá no fim. Esse último grupo já apareceu, faltava esse primeiro. E eu acabei ganhando um quadradinho aqui quando pintei a coluna do 5, né? Esse um quadradinho vai ter que pertencer a esse outro grupo de 2. Não pode crescer para a direita, vira 2 para a esquerda e eu posso até fechar a linha. A gente vai caminhando, linha fechada, olho para essa coluna aqui, ó, sempre revezando, cruzando informações. Como ela me pedia 4 espaço 1, nesse momento 3 espaço 1 já tem feito, né? Mas eu preciso de um grupo de 4 para começar. Para virar 4 nessa coluna, para cima já está fechado com ponto, né? Então tem que ser para onde? Para baixo. Bota um pontinho lá para garantir que eu não pinto mais. Fechei 4 espaço 1 e a linha agora me ajuda, né? 3 espaço 2, já tenho 2 espaço 2 por enquanto. Para que esse grupo de 2 do começo vire esse grupo aqui de 3, só pode ser para a direita. Aqui, essa coluna que me pede 3 espaço 1, por enquanto eu tenho 1, 1, 1. Esse último grupo de 1 já estava fechado, né? Faltava descobrir esse grupo de 3. Apareceu aqui 1 e 1 separado. Pode ter 1 e 1 separado? Não, o grupo é de 3, então eu poderia juntar esse grupo, né? Acontece certeza aqui também nessa linha, ó. 5 espaço 2. Já tenho 3 pintados. Para que esse grupo de 3 vire o grupo de 5 que eu preciso, só dá para crescer para a direita, né? Acabo já fechando essa linha do 5 espaço 2. Aquele 3 que a gente tinha conversado que precisava juntar, deu certeza também. As linhas ficam tranquilas, ó. 3 espaço 2 aqui já fechou. Essa coluna aqui, 2 espaço 1 aqui também já fechou. Sobra somente essa coluna aqui, 1, 2, 1, por enquanto tem 1, 1, 1. Essa linha aqui, 3, 1, 2, por enquanto tem 3 e 2 no final, só posso pintar esse daqui, né? Então é isso aí, gente linda. Não é o exercício mais tranquilo do mundo, precisa de lógica, precisa de paciência. Se tiverem na dúvida, mandem mensagem pra gente, podem fazer ligação de vídeo, como for necessário. O importante é que vocês tentem pegar isso daí, certo? Amanhã a gente faz um especialzinho seguindo extraordinariamente no sábado e depois no domingo a gente posta o grandalhão, certo? Vamos lá, bem paciente para aprender coisas novas, trabalhar nossa mente com a capacidade lógica também. Um beijo e até amanhã, gente linda!